E tomou posse agora à tarde como novo procurador-geral do Ministério Público da Bahia, o promotor Pedro Maia. A cerimônia ocorreu na sede do órgão no Centro Administrativo da Bahia e foi prestigiada por autoridades do Executivo, do Legislativo e do Judiciário. Pedro tem 44 anos de idade e ingressou no MP em 2004. Passou por 6 comarcas do interior antes de ser promovido para Salvador em 2013. Ele foi o mais votado da história em uma lista tríplice. Recebeu 569 votos dos 582 possíveis e assumiu o cargo para o biênio 2024-2026.